Volkswagen aí, golzinho. Aquele crack. Cliente reclamando barulho aqui na traseira. Aí, aparentemente era amortecedor. Cheguei aqui e resolvi olhar debaixo do amortecedor que tá na BR aqui, ó. Olha aqui. Um alicate de pressão, ó, agarrado na mola do amortecedor. Dá uma olhada do lado de lá. Não vai ficar tem nada não.